Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Para quem não conhece, eu sou o Fu e hoje vim trazer para vocês mais um vídeo de Segunda Awakening, como fazer aí o Vigor Lobisomem de Água Segunda Awakening com o time farmável, beleza? Sem mais delongas, bora pro vídeo! Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pra quem não me conhece, eu sou o Fu. Hoje vim trazer pra vocês mais um vídeo de Segunda Awakening, como fazer o Vigor, né? O Lobisomem de Água com o time farmável. Antes de começar o vídeo, galera, já deixa aquele like maroto que ajuda muito aqui no canal. E também, se você não é inscrito, se inscreve que não perde nenhum vídeo, beleza? Sem mais delongas, bora aqui pro vídeo usada. O Vigorzão é o Lobisomem de Água, tá, gente? O meu Vigor tá assim. Tá? Quem quiser runar, tá de Violet, Speed, HP, Speed, HP, HP, tá? De Violet Will, ele é muito bom assim. E vou mostrar pra vocês como que faz aí o Vigor com o Segunda Awakening com um time farmável, né? Um time acessível. Vocês vão vir aqui, né? Portal da Dimensão, certo? Vai vir Lumel, tá? Ruínas de Lumel, nível 5, né? É o mais adequado, mas é mais rápido pra você fazer o Vigor, certo? Batalha, eu tô usando esse time aqui, tá, gente? A Franzinha, minha Franzinha tá assim com esse status de Vart quebrado, Vart Energy, tá? Speed, HP, HP, ok? Full skill, certo? O Vigor, né? Meu Vigor aqui sem Segunda Awakening tá praticamente sem runa, certo? Praticamente sem runa, sem skill up, level 12, beleza? O nosso Sigmarus tá assim, Vart, Valent Energy, pode ser Vart quebrado, Vart Blade, ok? Ele tá de speed, dano, ataque, ok? Full skill é muito importante. No lugar do Vigor, no lugar do Sigmarus, pode usar o Haok, certo? Pode usar o Haok, mas eu gosto mais do Sigmarus. O Sigmarus aí, ele faz mais rápido. É, e eu gosto também do monstro, ok? Mais safe, ok? E a Lorenzinha tá assim, tá de Valet quebrado. Speed, HP, HP, certo? Ah, não. Speed, HP, precisão, certo? Tá quebrada, Valet quebrado, tá assim. O ideal é todo mundo tá com a média de 100, 110 de speed aí, bônus. O ideal, tá, gente? Se não der de Valet, coloca de Swift, que também funciona, ok? HP, ok, beleza. E eu vou mostrar pra vocês aqui, né? Esse aqui tá no... Depois vocês podem testar, né? Vocês podem ver aqui, ó, caso vocês queiram testar. Teste mode, né? Iniciar a batalha aqui. Esse aqui é o modo teste, né? Pra quem não quiser gastar nenhuma energia pra testar o time, é só clicar ali e testar que você não vai gastar nenhuma energia, beleza? O bom aqui é que o Sigmarus ajuda a controlar, certo? Bate em área, dá muito dano, né? Os cristais são elemento de fogo, então o Sigmarus é elemento de água e vai dar muito dano aí nos cristais, junto com a Loren e o buff da Fran, certo? Death Break da Loren e o buff da Fran. A Fran é muito boa porque ela tem duas curas da Attack Break, então dá um sustento pro seu time, muito interessante. A Lore da Death Breaks vai 100%, né? E também o boss, ele tem cura. Então a Lore dá irrevogável no boss, né? Na passiva do boss. Assim possibilitando o boss não curar, né? Então é bem de boa. Eu gosto muito da Lore, tá? E ela ajuda a controlar, né? O boss também. Quase o boss não bate nos seus monstros porque a Lore controla ele, tá? Além disso, também a primeira do Sigmarus, a terceira, segunda e a primeira do Sigmarus dá stun, né? Congela e dá stun. Então isso é muito bom, porque os inimigos quase não batem em você, certo? Por isso que eu gosto do Sigmarus. Mas o Haok, no lugar dele, funciona, ok? Aqui, outro, vale citar, que aqui eu foco o cristal da direita, tá? Depois o boss, tá? Você vê aqui, ó, cristal da direita, depois o boss, ok? Vocês vêm aqui na configuração, isso é muito importante, né? Muito importante aí essa configuração pra ficar safe, tá? Ficar mais tranquilo, mais safe. Aí bate aqui, o cristal nem bate por causa da Loren, né? Aí bateu, agora eu foco o boss. Depois eu destrói o cristal da direita, é só focar o boss. A Loren não vai deixar o boss aí praticamente atacar. Ele vai atacar por causa do cristal, né? Porque ele dá agressão. Mas é bem tranquilo, tá? Depois que o agressão passa, é só focar o boss, que não tem erro, ok? Muito de buenas. É claro, se você quiser colocar aí o Vigor level 40 já, vai ficar melhor, né? Porque o Vigor não vai morrer. Mas não tem problema o Vigor morrer aqui, porque ele vai ganhar a XP do mesmo jeito, ok? Aqui eu vou mostrar pra vocês, ó. Já fez 1 minuto e 58, ok?
Beleza, bem tranquilo. Esse aqui é o modo teste. Agora eu vou mostrar para vocês como é que faz aí. Vou mostrar para vocês como é que faz o 10/10, ok? Aqui, beleza. Mostrei para vocês como é que funciona o time, certo? Vou mostrar aqui para vocês o 10/10 no auto farm, né? Lumel, certo? Lumelzada, vigorzão. Agora aqui já vai contar as energias. Você tem que ter 10 energia aí, porque mesmo time, tá, gente? Mesmo time, mesmo status. O vigor, como eu falei para vocês, pode upar o vigor se vocês quiserem para ajudar, né? Mas o meu vigor tá assim, level 2, ok? E GGWP. Quando for a última run, eu vou fazer as 10 runs. Quando for a última run aí, eu vou voltar com o vídeo, beleza? Aí, galera, finalizando a última run, né, do time, muito tranquilo, muito safe, tá? Lembrando que dá para fazer com outros times, mas como eu falei com vocês, esse é o time farmável, acessível, tá? É muito fácil fazer. O Sigmaras é fusão, Lorenzinha é Secret Dungeon e a Franzinha dá para comprar aí na lojinha, muito tranquilo. Ela é fácil de farmar também, tá? Sigmaros aí é o atacante, pode colocar o Raok ou pode colocar o Theomars também. Se vocês montam outro time, por favor, deixe nos comentários qual time vocês usam aqui, tá? E também, se vocês não tiver aí esses monstros, dá para fazer com as gemas de água, tá? A Sabrina e a Thalia também de água, gemas de água aí, também dá para fazer, tá? Mas ela não é, eu não coloquei elas aqui porque elas não são farmáveis, ok? O que eu fiz para vocês e o 10/10 no auto farm, certo? 10 vezes em média aí de 2 minutos, né? 2 minutos da run e tranquilo, safe do safe, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que tenha ajudado vocês, né, a fazer o vigor mais fácil. Vale a pena, muito a pena fazer o vigor, tá? Eu vou fazer o meu segundo vigor para Siege, né? Porque eu tô gostando desse conteúdo de Siege. Vou trazer vídeo de Siege aqui no canal também. É só se você. Vou trazer vídeo de Siege aqui no canal. Eu vou também trazer vídeo de seed aqui no canal. Só você se inscrever e ativar o sininho que você não vai perder, beleza? No mais, galera, é isso. Muito obrigado por tudo, pelo apoio. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. Links do vídeo da palestra de runas também vou deixar nos comentários, tá? E também na descrição vou deixar sobre o time farmável da Ilúcia, né? Fazer o segundo awake da Ilúcia, que é muito bom. E da Tatu, né? Da Tatu e do Train também tá na descrição do vídeo, beleza? Se você quer ajudar aí o canal de graça, vou deixar o link da descrição também com o nosso PicPay. É só você clicar no link, baixar e cadastrar que você tá ajudando o canal de graça, beleza? Deixar aqui, você ganha R$ 5 também no PicPay, beleza? É isso, galera. Tamo junto. É nóis. Fique com Deus e falou!